Fala alguma coisa? Eu falo um negócio para vocês. Eu falo isso todo dia. Não sei o que você faz da sua vida, não, mas eu te garanto uma coisa: minha profissão é muito melhor que a sua. A minha profissão é a melhor do mundo. Estava conversando com meu amigo ali atrás, que organiza o evento aqui. Ele falou que eu posso marcar evento sábado, de madrugada, domingo, que ele vem com o maior prazer do mundo, que é o melhor dia. É quando tem evento meu marcado aqui no aqui. E eu brinco com meus colegas, que eles falam que eu trabalho demais, que eu fico na clínica até 10 horas da noite, trabalho sábado, domingo. Mas eu falo com eles, gente, eu falo para vocês do fundo do meu coração. Eu abro a porta do meu consultório e todo dia que eu chego aqui no consultório, a minha vontade é de agradecer de joelho. Eu nunca acertei tanto na vida igual acertei na minha profissão. Eu brinco com meus amigos que eu fiz três coisas certas na vida. Primeira foi fazer medicina, a segunda foi casar e a terceira foi fazer cirurgia plástica. E ainda tem essa vantagem maravilhosa. Se você só reparar consultório de cirurgia plástica e toda vez que vem no workshop, olha pro lado, gente, só tem mulher bonita. Não estou falando isso para puxar saco de vocês, não. Não estou falando isso para puxar saco de vocês, não. Isso está escrito nos livros. É um trabalho que eu vi os americanos fizeram em 2004, falando que vocês que são mais bonitas são muito perfeccionistas. Não estão satisfeita nunca. Vive inventando moda. Quando eu comecei a fazer cirurgia plástica, né? Entrava as meninas no meu consultório, eu olhava e falava, gente, o que essa mulher está fazendo aqui? Né? Deixa eu ficar calado, né? Porque falar nada não. Mas depois eu descobri, eu falo, a mãe fala, o pai fala, o marido fala, o mundo inteiro fala, o sexpanticismo, acabou. Ninguém segura. E eu vou contar um negócio para vocês. Esse trabalho não tinha nada a ver com cirurgia plástica. Eles citaram isso. Que vocês procuram mais cirurgia plástica. Presta atenção, esse trabalho falou que vocês têm mais predisposição a ter depressão pela obsessão pela perfeição. Eles ainda fizeram uma ironia, falando que as feias estão tudo felizes, as bonitas querendo ficar deprimidas. Vai entender o mundo, vai entender o mundo, né? Mas toda vez quando eu tenho que falar de. Toda vez quando eu vou falar de. Mamoplastia de aumento, de prótese de mama, eu tenho que tomar cuidado demais. Porque eu falo, inclusive eu não posso esquecer, pois as meninas não podem me lembrar. Eu falo todo dia que quando eu ganhar os milhões da Mega Sena, que eu devo ganhar hoje, que deve estar acumulado, eu só vou colocar silicone. Nunca mais na vida eu vou fazer lipo, nunca mais vou operar do nariz. Vocês vão ouvir falar de mim, vai ser Léo, Dr. Silicone. Sou apaixonado com essa cirurgia. Eu sou apaixonado. Então eu tenho que tomar cuidado. Às vezes que eu empolgo demais quando eu começo a falar, fica parecendo que eu sou até político, de tanta propaganda que eu faço. Sabe? Então eu falo que a cirurgia de mamoplastia de aumento, para mim, é a melhor cirurgia do mundo. É a melhor cirurgia do mundo. Por que que eu sou tão apaixonado com essa cirurgia, gente? Primeira coisa, essa cirurgia hoje é anestesia local. Anestesia local é a mesma anestesia do dentista. Não é parecida, não. É a mesma anestesia do dentista. Calma, calma. Muito melhor que o dentista. Muito melhor. É muito melhor. Eu geralmente fico de mão dada com as meninas na sala de cirurgia, né? Aí eu falo com as meninas assim: Ah, ô Dani, tudo bem? Quando você sentir uma tonteirazinha, você me avisa? Ai, Léo, pelo amor de Deus, eu não queria ver nada. Eu falei: Não, Sá, já acabou, você está indo pro quarto. Ué, mágica? Como é que você fez isso? Não vê nada. As meninas tomam o remedinho antes. Dorme, depois que dorme é que faz a anestesia e coloca a prótese. Dura uma hora de cirurgia. Uma hora de cirurgia. As meninas chegam no hospital às 8, acaba às 10, meio-dia está almoçando em casa. Chega às 8, acaba às 10, meio-dia está em casa almoçando. Chega às 8, acaba às 10, meio-dia está em casa almoçando. Mas o bom de ser uma hora não é porque vai embora rápido, não. É porque a menina pode operar o dia que ela quiser, independente da agenda do cirurgião. Ah, Léo, eu preciso de operar amanhã. Ah, amanhã tem duas? Faz três. Tem três? Faz quatro. Tem quatro? Faz cinco. É uma hora de cirurgia. Então a menina opera o dia que ela quiser. Você olha na sua agenda, eu quero operar dia tal, independente da agenda do médico. A menina opera o dia que ela quiser, né? Eu tinha um hábito de falar, né? Que eu falar, eu fico no consultório uma vez, tinha uma juíza.
que estava consultando comigo, e eu, na empolgação, né? Anestesia local, 1 hora de cirurgia, 100% de satisfação. Aí ela, menos, doutor, menos. Você não pode falar isso dentro do seu consultório. A medicina não existe 100% na medicina. Eu falei, não, doutor Rogério, só tem razão. Mas, na verdade, eu falo que essa cirurgia é 100% de satisfação e 100% de reclamação. Você pode conversar com todas as meninas que já colocaram prótese na vida. Todas falam assim, ah, eu adorei, foi a melhor coisa que eu fiz. Ah, mas se eu tivesse fosse colocar hoje, eu colocava um pouquinho maior. É impressionante. Todas falam isso. Mas se eu explicar um negócio para vocês, eu vou explicar por que que acontece isso. Presta atenção. Porque às vezes as meninas já chegam no consultório às vezes, do médico e falam, olha, doutor, eu quero a maior. Porque a minha amiga falou que colocou tanto e arrependeu, eu não quero arrepender de jeito nenhum, eu quero a maior. Calma, deixa eu explicar o que acontece. Nos primeiros 3 meses da cirurgia, a mamãe fica inchada, ela fica, quando eu falo inchada, parece que está inchada grande, não é isso? Ela fica edemaciada, ela fica tudo endurecida. A minha pode sair correndo na rua de topless que o peitinho mexe. Deita, fica os peitinhos empinadinhos pra cima. É o sonho, né? Esse é o sonho de toda mulher, né? Gente, isso não existe. Isso não existe. Depois que desincha, que volta a ficar macinha, a mama fica macinha de novo. Só que aí a menina acha que se tivesse colocado um pouquinho maior, ia esticar, ia ficar mais esticadinho, ia ficar mais durinho, mas não fica. Então, mesmo se ela colocar 500 depois de 3 meses, não vai ficar aquele esticadinho que fica durante os 3 meses. Você entendeu? Então não fica querendo colocar maior, não, porque independente do tanto que colocar, o sentimento de querer ter colocado maior depois de 3 meses, todas vão ter. Né? Antigamente, as meninas operavam, os médicos mandavam ficar 1 mês de repouso. Ficava 1 mês sem levantar o braço, 1 mês sem dirigir. Ficava em casa 1 mês rezando, não podia fazer nada. Sabe o que acontecia? O organismo formava uma cápsula ao redor da prótese, ficava aquelas bolas redondas. Você bate o olho, você via que é silicone. Eu falo que as meninas hoje, se você for operar, você vai poder ir para a praia, fazer topless, você pode deixar a praia inteira pegar nos seus peitos. Ninguém nunca vai saber que você tem silicone. Mas sabe por quê? Se a menina opera hoje, amanhã, sabe o que a gente manda fazer no dia seguinte? Tudo. Levantar o braço, dormir de lado, dormir de bruxo, carregar peso, empurrar um caminhão, dirigir, lavar a cabeça. Você entendeu? A menina, quanto mais movimentar, o sangue circula mais rápido, cicatriza melhor, o sangue circula mais rápido, vai desinchar mais rápido. Ô, gente, antigamente tinha um tal de quarentena, a mulher ganhava menino, ficava 40 dias de repouso, não podia nem lavar a cabeça. A menina ganha neném hoje de manhã, meio-dia, o médico, sai da cama, menina, vamos levantar. Antigamente tinha um tal de quebrar o braço, os médicos engessavam com gesso, ficava 3 meses engessado. Hoje, se você quebra o braço, você põe uma talinha e manda fazer fisioterapia no dia seguinte. Você entra no hospital hoje, o pessoal que operou do coração, que operou da barriga, cirurgias grandes, aqui mundo de gente, operou ontem, está tudo lá de aqueles camisolão de hospital, empurrando aqueles carrinhos de soro andando, e os médicos, vamos andar. Hoje, gente, a única coisa, isso inclusive foi esse mês agora, no início do mês de setembro, teve uma publicação americana também, né, da Califórnia, falando a única coisa que as pessoas não podem fazer mais em cirurgia, sabe o que é? Ficar de repouso. Quanto mais a pessoa movimentar, e aqueles repousos que ficava acamado é onde dava as piores e as mais graves complicações de cirurgias, embolia, trombose, você entendeu? Então, não pode ficar de repouso. Eu tenho até que brigar com as mães às vezes, que as mães ficam doidas, nossa filhinha, tem que ficar de quietinha, não pode não, tem que movimentar. Quanto mais movimentar, melhor. Anestesia local, 1 hora de cirurgia. 100% de satisfação. Não precisa de repouso. Ah, Léo, eu estou querendo operar nas minhas férias. Não perde férias por causa disso, não, Sam. Opera sábado e vai trabalhar segunda-feira. Ô, gente, operei a menina sexta-feira. Deve ter uma amiga dela aqui. Operei ela na sexta-feira, personal trainer. Na segunda-feira, ela estava dando aula de jumping. Você tem noção? Quanto mais movimentar, melhor. É lógico, gente, que depende muito do limiar de dor de cada uma. Nada que vocês fizerem tem perigo de arrebentar ponto, da prótese sair do lugar. Nada que a menina fizer tem perigo de estragar a cirurgia. Você entendeu? Mas vai depender do limiar da dor. Mas geralmente são 3 dias.
As queixas maiores são 3 dias. E hoje a gente tem bastante medicamento de dor que controla bem a dor, né? Deixa eu mostrar umas fotos para vocês. Essa menina aqui, ó. Coisa, você tá feio, artificial. Você bate o olho, você vê que é silicone. Por que que tá tão feio assim, artificial, gente? Por quê? 8 dias de cirurgia, tá inchado. Olha para você ver como é que vai mudando quando vai chegando no 3º mês. Olha como é que já vai mudando. Olha aqui. Ô, gente, quem fala que essa menina tem silicone? Olha o antes e o depois. Quem fala que essa menina tem silicone? Essa menina, ela tem 1,60m. 1,60m. Sabe quanto que ela colocou? 305. 300? Você ficou doido? 300? 305. Tá artificial? Tá exagerado? Por quê, gente? Quanto mais movimentar, melhor. Mais natural a mama fica. Na primeira vez, eu ficava quase o workshop inteiro mostrando foto. Eu podia ficar aqui o dia inteiro mostrando foto para vocês. Sabe? Gente, olha essa aqui. Quem fala que essa menina tem silicone? Quem fala? Olha o antes e o depois. E a cicatriz depois, com o tempo, ela fica bem 3 centímetros aqui embaixo, não aparece. Quem fala que tem silicone? Podia ficar aqui até amanhã. Olha, essa menina briga comigo todo dia. Por que que você não colocou maior? Você tinha que ter colocado maior, mas você não deixou. Ela colocou 225. Ó. Então, anestesia local, 1 hora de cirurgia, 100% de satisfação, não precisa de repouso. E se deixasse, às vezes quando eu saio, a gente sai para jantar, né, com os amigos, né, aí as meninas perguntam, ah, Léo, você é cirurgião plástico, negócio de silicone? Eu digo, nossa senhora, não pergunte isso para ele não. Vai ficar a noite inteira falando disso, até a gente quer querer colocar, de tanta propaganda que ele faz do negócio. Se deixar, eu fico aqui falando o dia inteiro. Mas tem uma coisa que eu não posso deixar de falar nunca, que é o mais importante de tudo, de tudo, de tudo dessa cirurgia. E é o que mais me impressiona na cirurgia plástica. Ô, gente, escuta o que eu vou falar para vocês. É impressionante o poder da mama na autoestima da mulher. Sabe? É impressionante. Parece que tem um fio ligado. Cabeça, mama, mama, cabeça. Mas isso é verdade. Isso parece que é uma ligação física mesmo. As meninas falam pra mim que foi a melhor coisa que fez na vida. A melhor coisa que fez na vida. Elas ficam até chatas, viu? Elas ficam até chatas. Vocês ficam até... Eu tenho um amigo meu que falou que o maior arrependimento da vida dele, presta atenção, o maior arrependimento da vida dele foi de deixar a esposa operar. Léo, tem 15 anos de casado, senhor. Agora eu tenho que ficar carregando água na peneira para essa mulher aqui dentro de casa. Me põe para fora de casa. Um poder que é impressionante. Sabe? É um tanto que mexe com a autoestima da mulher. Tem uma cliente minha, ela até falou, ela tá até fazendo um trabalho comigo, porque ela é professora de psicologia da FUMEC. Se alguém vai saber quem que é, porque ela tá fazendo um trabalho comigo. Até pediu, pode citar meu nome, Léo? Pelo amor de Deus. Eu falei, não. Professora de psicologia da FUMEC. Essa menina tem 73 aninhos. 73 aninhos. Ela virou para mim e falou, Léo, não estou acreditando que eu vivi minha vida inteira sem sentir isso que eu estou sentindo. Léo, eu estou com 70... Ela falou assim, Léo, eu estou com 73 anos de idade, eu estou no ápice da minha vida sexual. Estou te falando. É impressionante o tanto que mexe com a cabeça da mulher. Sabe? As meninas falam que foi a melhor coisa que fez na vida. Não, é fundamental, é impressionante o tanto que mexe com a cabeça da mulher. As meninas depois falam comigo, falam assim, Léo, o que mudou aqui não é nada perto do que muda dentro da cabeça. É impressionante, sabe? Eu tenho uma amiga minha também que ela teve neném e depois colocou prótese. Ela virou para mim e falou, Léo, eu fui 3 mulheres na vida. Eu nasci uma, depois que tive filho virei outra, e agora com peito eu sou outra. É impressionante. Então, o tanto que mexe com a autoestima da mulher. Eu tenho certeza, sabe, que o dia, se vocês forem fazer um dia cirurgia, vocês vão falar que foi a melhor coisa que fez na vida e só vão arrepender de não ter feito antes.
É impressionante. Isso me impressiona e eu escuto isso todos os dias, sabe? Com relação à técnica cirúrgica, vamos começar a falar uma coisa mais séria, assim, de técnica de cirurgia. Eu falo que essa cirurgia, que o cirurgião, eu brinco que o cirurgião, ele não tem mérito nenhum. Essa cirurgia de colocar silicone, o cirurgião não tem mérito nenhum, sabe? Vocês podem operar com qualquer médico do mundo, que eu falo, que eu garanto para vocês que vai ficar bonita. Essa cirurgia, presta atenção que isso é importantíssimo. Essa cirurgia não levanta a mama, não junta a mama, simplesmente aumenta o tamanho da mama. Não mexe na forma da mama, simplesmente aumenta o tamanho. Tem uma bolinha aqui, não sei se vocês estão conseguindo ver, tem uma bolinha aqui. Essa bolinha, ela tem que ficar exatamente na auréola da menina. Ah, não, Léo, eu queria aquele peito aqui em cima, ó. Vem se eu pôr a prática aqui. Léo, eu queria juntar um pouco meus peitos. Imagina se eu pôr a prática aqui. Nossa, não vou operar com aquele médico, não. Eu vi um menino que operou com ele, mas me deve parar aqui debaixo do braço. O médico não tira uma amiga nessa cirurgia, pô, ele simplesmente põe a prótese. Entendeu? Ele simplesmente põe a prótese. Simplesmente aumenta o tamanho. Se a menina tem uma... se caso ela pretende, por exemplo, levantar a mama, aí ela tem que fazer uma outra cirurgia que chama mamopexia. Que é uma outra cirurgia, totalmente diferente disso que eu estou falando. Né? A gente fala quando a mama abaixa depois da gravidez, ou abaixa, às vezes, quando a pessoa emagrece, a gente chama que ela mama deu uma ptose. É uma ptose de mama. Aí a pessoa tem que fazer mamopexia. Não adianta só colocar prótese, porque ela não resolve. Você entendeu? Não resolve. E outra coisa, todo mundo do mundo, eu, vocês, todas que estão aqui, todo mundo que está lá fora, todo mundo tem um lado diferente do outro. Todo mundo tem um olho diferente do outro, uma narina diferente da outra. De um lado tem coração, do outro não tem. De um lado tem fígado, do outro não tem. Eu falo que nós somos assimétricos por dentro e por fora. A mama não é só maior uma que a outra, não. A implantação de uma mama, às vezes, é mais baixa que a outra. Uma auréola é mais lateralizada que a outra. Vai continuar depois da cirurgia. Vai continuar diferente. Quando tem uma diferença de tamanho, o médico pode até pôr uma prótese maior de um lado e uma menor do outro, para diminuir a diferença. Diminuir a diferença. Gente, ficar igual é impossível. Impossível. Eu falo que se Deus não fez a gente igual, não tem médico no mundo que vai dar conta de fazer igual. Nós somos diferentes e vamos continuar diferentes. Você entendeu? Existe, na verdade, três onde a cicatriz pode ficar. Ela pode ficar em três lugares. Ela pode ficar tanto na região axilar, na região periareolar e na região submamária. Ah, Léo, a do umbigo do Dr. Hollywood. Aquelas, quando o Dr. Hollywood tinha esse programa, que ele colocou uma prótese pelo umbigo, antigamente tinha uma prótese que o pessoal usava, era a prótese de soro fisiológico. Punha a prótese vazia e enchia ela com soro. Isso tem mais de 20 anos que não se usa mais, era igual uma bolsinha. A gente até usa hoje, quando a menina faz mastectomia, e aí às vezes tem que fazer expansão da pele antes, aí vai expandindo de 3 em 3 meses, vai colocando, aumentando, para depois tirar e colocar a prótese de silicone. Mas isso não se usa há mais de 20 anos, entendeu? Aí ele pôs ela vazia e encheu ela, então isso não se usa. Então, na verdade, existe três vias de acesso para colocar a prótese, que é a via axilar, a via periareolar e a via submamária. Gente, todas as três são ótimas. Todas as três são ótimas. Todas as três, você pode ir para a praia, fazer topless, ninguém vai saber, ninguém vai ver. Tá? Nossa, via axilar, tudo de bom, imagina. Uma cirurgia de mama sem cicatriz nenhuma na mama. Tudo de bom. É melhor, né? Tudo de bom. Ela tem alguns inconvenientes. O primeiro inconveniente é que se você tiver de biquíni, tomara que caia, algum vestido, se levantar o braço, pode aparecer a cicatriz. Mas, na verdade, não é nem por isso, não. Na verdade, ela não pegou tanto, mas ela é feita com muita frequência também. Mas ela não pegou tanto pelo seguinte. Vamos imaginar que essa menina aqui tem um carocinho aqui, ó. Aí, teve um carocinho de mama. Aí, o primeiro passo que o médico faz
é fazer uma punção desse carocinho. Vai lá com uma agulhinha, aspira e manda para exame. Aí vamos supor que veio câncer de mama. Aí o segundo passo que o médico faz chama biópsia do gânglio axilar. O que, que é isso? Biópsia do gânglio axilar. O médico tem um gângliozinho nessa região aqui, ó. O médico vai lá, tira aquele exame, ó, tira aquele gângliozinho, né? Aquele nódulo, aquele gânglio e manda para exame. Se naquele gânglio tiver células de câncer, a menina teria que fazer a mastectomia total. Por quê? Deixa eu mostrar aqui para vocês entenderem. 97% de tudo que acontece na mama vai para esse gângliozinho aqui. Vai para esse gângliozinho aqui. Então aí tira, se tiver célula de câncer, a menina teria que fazer a mastectomia. Se não tiver, basta tirar o carocinho e a menina está curada, está tratada. Você entendeu? Aí existe uma... Olha para você ver que coisa interessante que eu vou falar para vocês. Vocês nunca ouviram isso. Uma coisa que não é verdade e uma coisa que ao mesmo tempo não é mentira. Não é verdade e não é mentira. Existe uma teoria que pode ser verdade um dia e pode ser mentira. Eles falam que quando faz uma cicatriz axilar, depois, na hora que vai cicatrizar a pele ali, cicatrizar o subcutâneo, muda a arquitetura da drenagem linfática da mama. Muda a arquitetura da drenagem linfática. Pode ser que esses tubinhos não volta para aqui, e aí muda totalmente a drenagem linfática. Muda para um nódulo, muda para um desses para aqui, para esse aqui. Aí o que, que acontece? Quando a menina tem uma cicatriz na mama, e o médico e tem um câncer de mama, o médico não pode confiar no exame da biópsia do gânglio axilar totalmente. Porque pode ter mudado a arquitetura da drenagem linfática da mama. Então, essa via axilar aqui, ela é meio questionada ainda por alguns médicos, outros briga e fala que não tem problema nenhum, outros fala que tem. Na França é até proibido de fazer, enquanto não tiver certeza absoluta, eles não permitem, entendeu? Mas é uma opção boa. A periareolar, ela é perfeita também. Ela é perfeita, ela fica exatamente na mudança de cor da pele da auréola com a pele da mama. Exatamente na mudança de cor da pele da auréola da pele da mama. Pode fazer topless que não aparece a cicatriz. Qual que é o inconveniente da periareolar? Sabe quando a gente cai, machuca e rala o joelho, dá aquelas casquinhas? Às vezes, quando solta a casquinha, fica meio esbranquiçada a pele? Pode acontecer isso às vezes. Dá casquinha na cicatriz e na hora que a casquinha sair, despigmentar a auréola. E aí, pode quebrar a regularidade do contorno da auréola. Ela fica meio borradinha aqui, meio esbranquiçada nessa região. Outra coisa que pode acontecer também, essa cicatriz ficar um pouquinho hipertrófica. Não é queloide não, gente. Não é queloide não. É hipertrofia, ela fica um pouquinho durinha. Ela fica mais um pouco, só um pouquinho durinha. Ela pode puxar o mamilo para baixo. O mamilo pode ficar apontando para baixo. Aqui, sabe quantas vezes que eu já vi isso acontecer? Gente, já fiz 4 mil cirurgias. Sabe quantas vezes que eu já vi isso acontecer? Nunca. Nunca. Mas está escrito nos livros. Que pode acontecer e a pessoa tem que entrar porque pode acontecer. Entrar para uma cirurgia sabendo que isso pode acontecer. Eu nunca vi, mas pode acontecer. Né? A submamária, ela, para mim, ela é perfeita também. Sabe? Ela fica exatamente na dobrinha da mama. Ah, tem um outro conveniente também, por exemplo, vamos supor que a cicatriz fica feia, né? A cicatriz fica feia. Na hora que vai corrigir a cicatriz, pode mudar a auréola, pode ficar um pouquinho mais ovalada se tiver que corrigir a cicatriz no futuro. Você entendeu? Mas não tem nada, não muda a sensibilidade, não muda nada, não atrapalha a amamentação, não atrapalha em nada. Você entendeu? É só questão de estética mesmo que pode acontecer algumas coisas. A submamária eu gosto, dou preferência para ela, né? Na minha esposa eu fiz submamária, se eu for escolher, eu sempre escolho a submamária. Elas são 3 centímetros, ela fica exatamente na dobrinha da mama, exatamente. E depois você não consegue ver porque fica na marca do sutiã, fica exatamente na marca do sutiã. Você viu aquelas fotos, ninguém, você não vê a cicatriz. Você entendeu? Eu gosto. E ela pode acontecer qualquer coisa. Ela pode ficar pode até queloide, se quiser. Que é muito simples de corrigir sem comprometer em nada. Você entendeu? Então, eu faço todas, mas eu dou preferência nessa. Uma vez uma menina de uma cidade, chama de Arcos, ela, no dia da cirurgia, tinha uma amiga dela que era médica, que tinha feito há mais tempo e tinha feito periareolar. No dia da cirurgia, ela virou para mim e falou que queria fazer periareolar. Aí eu fiz. Ficou ótimo.
todo mundo de Acos quer perereolar. Gente, mas eu gosto daquela aqui. Ah, não, mas você fez nela perereolar, eu quero perereolar também. É porque ela quis, não, mas eu também quero, eu quero igual a dela. Porque às vezes é sempre assim, uma quer igual a da amiga. Então acaba que lá em Acos, quase todo mundo que eu já operei é perereolar. Certo? Mas eu dou preferência pela submamária. Isso aqui que é o grande polêmica. Isso aqui que é a grande briga de maior discussão que existe, que é a maior dúvida que todo mundo tem, se vai ser abaixo da glândula ou abaixo do músculo. E o problema está na palavra abaixo. O problema é porque a pessoa, às vezes a pessoa nem sabe. Olha, ó, eu quero colocar abaixo do músculo lá, da glândula. Ah, eu quero igual da minha amiga, colocou atrás do músculo, abaixo da glândula do músculo. Eu quero abaixo. Você põe, por favor, abaixo. Então tá, põe abaixo. Na verdade, todas as duas são ótimas. Todas as duas são ótimas. Todas as duas, a menina pode amamentar normalmente. Todas as duas, a menina pode fazer o autoexame normalmente. Aqui, gente, isso aqui é a glândula e aqui é a prótese. Aqui é que dá leite. Aqui é que dá nódulo, para poder a menina ficar palpando. Você entendeu? Aqui é que dá nódulo. Aqui é que faz punção, aqui é que faz mamografia. Todas as duas pode amamentar normalmente, todas as duas pode fazer mamografia normalmente. Um tempo atrás, para colocar atrás do músculo, facilitava para o técnico de raio-x posicionar a mama no mamógrafo. Ele facilitava para posicionar a mama no mamógrafo. Mas para o mastologista avaliar o exame, não mudava em nada. Sabe? Então eu falo, problema do técnico, ele vai ter que azar dele, pode ter o problema que tem. O exame não vai atrapalhar no exame. Você entendeu? Não vai atrapalhar para o mastologista. Então ele pode usar qualquer uma, que todas as duas são ótimas. Ah, não, pede o Léo para colocar atrás da glândula que fica mais natural. Mentira. Ah, não, pede o Léo para colocar atrás do músculo que os peitinhos não vai cair nunca. Mentira. Todas as duas ficam super naturais e todas as duas vai cair sim. Não tem cirurgia para ficar com os peitinhos durinhos pro resto da vida, não. Não existe. Você não vai chegar nos 80 com os peitinhos de 20. Isso não existe. Isso não existe. Você entendeu? O que acontece, de onde vier esse boato que atrás do músculo não cai, pelo seguinte. Porque a prótese atrás do músculo, realmente, ela não cai. A prótese não cai. Então, a prótese, ela não pesa na mama. Ela não pesa, ela não há... Porque se você pega uma menina de 14 anos de idade que tem peitão, a mama já está um pouco mais baixa. Se você pega uma menina de 73 anos que não tem mama nenhuma, a mama não cai nada. Quer dizer, quanto maior a mama, mais vai ter o efeito da gravidade. Né? Então, a prótese atrás da glândula, ela pesa junto com a glândula, porque ela vai pesar. Ela vai cair junto... Ela pesa, ela vai cair junto com a mama. Já a prótese atrás do músculo, ela fica presa atrás do músculo. A mama só vai cair pelo peso dela. A prótese não cai nunca. Você entendeu? Mas o que pode acontecer também? Às vezes, a menina põe a prótese atrás do músculo. Aí ela engravida, tem neném, a mama cresce muito, engorda muito, e depois quando emagrece a mama cai um pouquinho, ela chega, ah, Léo, parece que a minha prótese deslocou para cima. Não. Foi a mama que deslocou um pouco para baixo. Você entendeu? Aí a menina teria que fazer a cirurgia de mamopexia. Você entendeu? Então isso realmente pode acontecer se a menina engordar muito durante a gravidez, entendeu? Se a mama for cair com o tempo. Né? Então, todas as duas, tanto atrás da glândula quanto atrás do músculo, são ótimas. Tem gente que só pode pôr atrás do músculo. Tem gente que só pode pôr atrás da glândula. Tem gente que pode pôr os dois. Então, por exemplo, vamos pegar uma menina que amamentou, que deu uma hipotrofia muito grande da mama, ou a pessoa que fez aquela cirurgia de redução de estômago e emagreceu muito, deu uma hipotrofia. Maratonistas, às vezes, que corre muito a mama, dá uma hipotrofia da glândula, só tem quase pele e músculo. Aí a menina realmente tem que colocar atrás do músculo. Você entendeu? Mas a menina, para poder colocar atrás do músculo, sabe como é que a gente olha se a mama da menina está abaixo ou não? Esse negócio é muito legal. O Leonardo da Vinci, ele fez a perfilmetria do ser humano, a coisa mais legal que tem. Depois, se vocês puderem pegar esse livro um dia, Perfilmetria do Ser Humano, do Leonardo da Vinci, é muito legal.
Ele queria que você é muito bonita. Você é bonita aqui, mas será que você é bonita lá na China? Será que você é bonita lá no, na África? Será que você é bonita, né? Porque existe um padrão de beleza, né? Só que aí o Leonardo da Vinci, ele quis fazer um padrão de beleza do ser humano. Igual a gente, igual de um animal, né? Você pega uma raça de bicho, tem que ter tanta cinta. Então, ele quis fazer o padrão do ser humano. Ele falou que o tamanho do olho tem que ser exatamente o tamanho da distância entre os olhos, que tem que ter exatamente a distância da narina, o tamanho do nariz tem que ser o tamanho da orelha, a linha que tangencia a ponta do nariz tem que tangenciar os lábios e tangenciar o queixo, certo? É o ombro e o cotovelo. O meio entre o ombro e o cotovelo é onde tem que estar o mamilo. É onde tem que estar o mamilo. Ah, e eles falam o seguinte, e nesse livro fala assim, o mamilo, ele tem que ser inimigo um do outro. O mamilo tem que ser, um tem que olhar para um lado e o outro para o outro. Assim que é bonito. Assim que é o padrão de beleza. Você entendeu? Não é paralelo, não. Assim que é o perfeito. É um para um lado e outro para o outro. Então, o que acontece? A menina, por que eu estou falando isso? Porque a menina, para colocar a prótese atrás do músculo, o mamilo dela tem que estar exatamente no meio do braço. Por quê? Porque a prótese vai ficar presa atrás do músculo. É onde vai estar uma auréola do mamilo dela. Porque se a menina tiver com a mão um pouquinho pitosada, né, que é a mão um pouquinho mais baixa, aí ela não pode colocar atrás do músculo, ela tem que colocar a prótese atrás da glândula. Então, cada caso é um caso. Né? Tem gente que pode escolher, eu quero sim, eu quero outro. Tem gente que não pode escolher, que tem que fazer de um jeito ou de outro. Né? Agora, vou falar um negócio com vocês, vocês concordam comigo? Que mesmo eu fazendo essa propaganda toda da cirurgia, vocês concordam comigo que é um capricho, que é totalmente supérfluo, que ninguém precisa de fazer, ninguém que está aqui precisa de operar. Entendeu? Está todo mundo inventando moda. Está todo mundo inventando moda. O que eu estou querendo dizer com isso? Que mesmo eu fazendo a maior propaganda da cirurgia, que é a anestesia local, que é uma hora de cirurgia, que não precisa de repouso, por ser capricho, gente, a gente não pode ter risco. Por ser capricho, a gente não pode ter risco. Então a gente tem que fazer exames pré-operatórios como se tivesse inoperado o coração. Tem que fazer hemograma para saber se tem anemia, leucograma para ver como é que está a imunidade, coagulograma para ver a coagulação do sangue, glicemia para ver a glicose, até ureia e creatinina para ver funcionamento renal, beta-HCG para ver se não está esperando neném, ultrassom de mama, e tem até que consultar com o médico cardiologista. Gente, o que eu vou fazer no cardiologista? Não tem nada no coração? Ele vai perguntar se você tem alergia disso, alergia daquilo, ele vai medir a pressão, vai escutar o coração, faz aquele exame, o eletrocardiograma do coração, e aí ele faz um relatório. Olha, pode operar essas meninas, que as meninas estão boas, não tem perigo nenhum. Aí vocês podem ficar despreocupados, aí vocês podem operar, vocês vão estar absolutamente seguros. Só abrir um parênteses aqui, no ultrassom de mama aqui. Toda menina de 17 até 35 anos, sempre, quase sempre no ultrassom de mama, tem nódulos e cistos. Esses nódulos chama fibroadenoma. Presta atenção, isso não é câncer. E não vira câncer nunca, nem por macumba e reza brava. Então, por que eu estou falando isso? Porque às vezes o médico do ultrassom passa lá, tem um carocinho aqui, depois seu médico vai te explicar o que você quer. Ah, pronto. Aí você já desesperou, a mãe já quis dar tiro na cabeça, tá, fica tudo doido. Então é normal ter. Por que mulher só faz mamografia depois dos 35? Exatamente por causa disso. Porque a mama da mulher nesse período ela é muito densa, ele tem nódulos, entendeu? Chamamos fibroadenoma. Mulher só, ah, pudim, mas por que não faz antes, né? Por que só vai fazer mamografia depois dos 35? Exatamente por causa disso. Então, se você fizer ultrassom lá e tiver uns corocinhos, não desespera, não. Não é câncer, vai ter, é normal ter, não vai precisar tirar e não atrapalhe nada para a cirurgia. Você entendeu? E hoje é o seguinte, esses exames, eles valem por 3 meses. Se você fizer o exame hoje e quiser operar amanhã, você opera amanhã. Se você fizer o exame hoje e quiser operar até em dezembro, pode operar em dezembro. Os exames valem por 3 meses. E exame hoje fica pronto de um dia para o outro. Só para você ter uma ideia, hoje é sábado. Se você sair daqui, você for, por exemplo, no hospital, vamos lá no Mater Dei, você fica lá no pronto-socorro do Mater Dei uma hora lá, você já sai com o exame tudo pronto. Você já pode operar no dia seguinte. Tem menino que consulta às vezes na sexta-feira e opera no sábado.
Você entendeu? E os exames valem por 3 meses. Então eu falo que as meninas no consultório, quando consultam comigo, que é quando ela sai do consultório, porque às vezes é tanta informação, né? Que ela sai meio perdida de tanta coisa. Eu tenho a impressão que eu balanço um tapete, levanto a poeira, sai até meio desorientado. Eu falei, preocupa, foca nos exames. Depois que você fizer os exames já é pronto, você vai voltar e a gente tira as dúvidas todas. Então, vocês têm a preocupação é fazer os exames. Deixa o exame guardado. Se você resolver operar, você opera no dia seguinte, se quiser operar em dezembro. E outra coisa, esses exames aqui, ó, você pode operar comigo ou com qualquer médico do mundo. Não tem nenhum exame a mais para ser pedido aqui. Então, vocês podem fazer os exames, você pode operar com qualquer médico do mundo. Então, vocês fazem o exame e deixam guardado. Na hora que o exame tiver, vocês operam o dia que vocês quiserem. É uma coisa importante que eu tenho que falar sobre as próteses, né? Vamos falar sobre as próteses. Na verdade, gente, só existe 3 tipos de prótese, tá? Existe uma prótese de perfil baixo, de perfil alto e a perfil anatômico. Vamos imaginar que essas 3 próteses, elas têm 200 ml. Todas as 3, 200 ml. Essa aqui, ela aumenta mais na base e projeta menos a mama. A perfil baixo, ela é mais achatada. Ela aumenta mais na base. A perfil alto, ela já é menor na base e projeta mais a mama. Já a perfil anatômica, essa aqui que é a tal gota, a pera, a cônica, a madonna, tem um tantão de nome que eles colocaram nela. Mas na verdade é perfil anatômico, você entendeu? Por que eles inventaram essa prótese? 99,9% a gente usa sempre a prótese redonda de perfil alto. Eu vou explicar para vocês. Por que eles inventaram a prótese, essa prótese anatômica? Eles falam que a menina tem a mama reta, depois que ela der essa voltinha. Então, ela é reta e depois que ela der essa voltinha. Aí eles inventaram essa prótese. Ela é reta e depois que ela der essa voltinha. Né? Eu lembro uma vez que eu estava numa consulta, a menina virou para mim e falou assim, tem certeza que quem inventou essa prótese foi um homem? Eu falei, ué, mas por quê? Achei interessante, ó. Olha, presta atenção, mulher quer ter um colo bonito, eu já vou pôr um peito caído? Só se eu for colocar ela de cabeça para baixo, Na verdade, eles tentaram inventar essa prótese para ficar uma coisa mais anatômica mesmo, né? E realmente, a redonda dá um colo mais bonito mesmo. E fica super naturais. Todas as fotos que vocês viram lá, tudo redonda. Mas por que que foi que essa prótese não pegou? Pelo seguinte. Essa parte fininha aqui, ó, ela tem que ficar sempre apontando para cima. Tava acontecendo, às vezes, depois de 1 ano, 2 anos, 3 anos, 10 anos, 5 anos, da prótese dar uma rodadinha. Aí a menina tinha que fazer uma outra cirurgia para reposicionar a prótese. Você entendeu? Então, às vezes você já deve ter ouvido, ah, fulano de tal, tem que reoperar para reposicionar a prótese. Foi porque tinha que rodar. Já redonda, não. A redonda pode rodar o tanto que quiser. Você pode, não tem perigo. Você entendeu? Então, essa prótese ela não pegou exatamente por causa disso. Eu já fiz muita cirurgia de prótese, eu só usei essa prótese aqui uma vez na vida. Foi uma menina que mora nos Estados Unidos, é brasileira, mora nos Estados Unidos, aí veio operar aqui e ela trouxe a prótese de lá, morreu de raiva. Porque ela, a mesma prótese aqui, a mesma marca americana, era mais barata aqui do que lá. Certo? Então, e ela trouxe a anatômica e aí nós colocamos a anatômica. Graças a Deus ainda não rodou, não. Mas ela pode acontecer. Você entendeu? Então, geralmente a gente usa a prótese redonda. Não tem ninguém com as próteses agora, não, né? Eu falo o seguinte, que existem hoje, no Brasil, 50 marcas de prótese. 50 marcas. 50. Ô, gente, eu vou falar um negócio com você, todo mundo lembra. Em 2011, teve um problema com uma prótese na Europa e descobriram que ela teve, que ela estava sendo comercializada no Brasil. Nossa Senhora, saiu no jornal o dia inteiro, falando sobre esse negócio. Foi a melhor coisa que aconteceu no mundo. Para mim, foi a melhor coisa que aconteceu. Porque depois que aconteceu isso, a Anvisa ficou super, hiper rigorosa no controle de qualidade. Mas ela está super, hiper rigorosa. Hoje, vocês podem escolher qualquer uma das próteses. Vocês vão estar escolhendo uma prótese de altíssima qualidade
E todas te dão certificado de garantia vitalícia pro resto da vida. Não, Léo, eu vi a menina na Maria Braga lá, um médico falando que tem que trocar de 5 em 5, o outro falou que tem que trocar de 10 em 10. Eu queria que vocês trocassem pra mim, era de 6 em 6 meses. Quanto mais trocar pra mim, melhor. O fabricante te dá um documento, um certificado de garantia vitalícia pro resto da vida. Se você não quiser trocar, você não precisa trocar nunca mais. Só pra você ter uma ideia, eu troquei prótese de uma menina no final do ano passado. A menina tinha 25 anos com prótese. E uma prótese de tecnologia de 25 anos atrás. Trocou porque ela queria trocar uma prótese maior e eu operei ela e a filha dela. Você entendeu? E estava normal. E prótese de tecnologia de 25 anos atrás. Então eu falo que pode usar qualquer uma das próteses. Vocês vão estar usando próteses de altíssima qualidade e todas com certificado de garantia vitalícia. As meninas viram para mim e falam assim, ah, Léo, eu quero usar a mesma da minha amiga. Eu uso. Ah, Léo, eu quero usar uma que eu vi na televisão, que falou isso, assim, assada. Eu uso. Ah, não, Léo, pelo amor de Deus, me ajuda que eu não entendo nada disso, não. Eu brinco o seguinte, eu falo o seguinte, eu não sou vendedor de prótese, eu alimento a concorrência. Eu falo, ah, mais barato hoje está tanto. Quem está cobrindo? Eles estão igual Casas Bahia e Casa Eletro. Cada dia um está fazendo uma promoção diferente. A que estava mais cara ontem está cobrindo o preço da outra. A outra que dividia de 6 vezes está dividindo de 12 vezes. A que dividia de 12 está dividindo de 12 vezes no boleto. Então, tá assim. Então, vocês podem realmente escolher qualquer uma. E todas têm prótese francesa, inglesa, brasileira, alemã, chinesa. Na chinesa? Nossa, chinesa não. Não, chinesa não. Ah, gente, eu não estou defendendo prótese nenhuma não, viu? Estou defendendo prótese nenhuma não. Mas vou te falar um negócio. Tudo, é simplesmente tudo, tudo de melhor do mundo hoje. Essas coisinhas que vocês adoram, essas bolsinhas da Louis Vuitton. Tudo, tudo made in China. Tudo hoje é made in China. Eu já tive a oportunidade de conhecer várias fábricas. Eu já tive a oportunidade de conhecer duas fábricas nos Estados Unidos, duas fábricas na França. Já fui em Xangai para conhecer uma fábrica da China. Já conheci duas fábricas aqui no Brasil. Sabe? E todas parece que é copiar e colar, copiar e colar, copiar e colar, copiar e colar. É tudo igual. Sabe? A que mais me impressionou foi a da China. Parecia que você entrava no... Era até exército, o pessoal até ficava de pé na hora que você entrava lá. De tão organizado, de tão sistemático que é. Eu fiquei impressionado o negócio. Então, eu falo que vocês podem usar qualquer uma, vocês vão estar usando próteses de altíssima qualidade e todas com certificado de garantia vitalícia. Doutor Leonardo, tem uma viagem marcada para a praia? Tem alguma recomendação de mar, sol? Eu peço para ficar uns 2 meses sem sol. Sabe? Na verdade, você pode operar hoje e ir para a praia amanhã, pode nadar, pode fazer caminhada, não entrar no mar, pode entrar na sauna, não tem problema. Eu peço para não ficar morena, esturricando no sol. Por quê? Porque como tem um processo inflamatório ali na cicatriz, se você estimular a pigmentação, a cicatriz pode pigmentar mais, ela pode ficar escura. É só para não estimular a pigmentação, entendeu? Então o resto não tem problema nenhum. Você pode, hoje não tem ponto para tirar mais, entendeu? Não tira ponto mais não, os pontos são todos absorvidos. Não tem caso de rejeição, não existe. Ah, mas eu ouvi falar, falando de tal, tirou. Existem algumas complicações de cirurgias que a pessoa tem que tirar a prótese, ficar 3 meses sem e colocar. Caos dessa cirurgia, que é uma infecção com uma bactéria chamada micobactéria. Essa bactéria está aqui, ó, passando aqui na gente aqui, ó. Só tem a infecção dessa quando a pessoa está imunodeprimida. É a mesma micobactéria que causa tuberculose, sabe? Às vezes, então, e aí a pessoa tem que tirar a prótese, tem que ficar 8 meses tomando antibiótico para depois colocar. Ah, mas falou, então teve rejeição. Se você tem alergia de alguma coisa, você comeu camarão, tem alergia, mas espera 3 meses, depois come, que não vai dar? Não existe isso. Então, hoje silicone não tem. Hoje estão fazendo osso de silicone, estão usando silicone para tudo. Sabe? Porque realmente não tem rejeição. Existem vários casos, porque às vezes é até culpa de médicos mesmo para explicar. Em vez de explicar o que está acontecendo, porque quando você fala que está tendo uma infecção, a culpa é do médico. A culpa é do hospital, infecção hospitalar. Ah, você não lavou a mão na hora de me operar. Ah, o hospital estava sujo. Entendeu? É sempre assim. Então, às vezes, essa palavra infecção, o médico tem medo de falar, né? Ah, não, é porque está tendo rejeição. Vamos tirar, depois põe de novo. Você entendeu? Então, às vezes, surgiu essas conversas mais por causa disso. Mas rejeição não existe, sabe? E só para você ter uma ideia,
Eu já operei 4 mil cirurgias, já tive mais de 4 mil cirurgias de prótese de mama. Eu tive que tirar 3 próteses e já coloquei todas as 3. Sabe? Dessas 4 mil, eu tive um caso de micobactéria. Um caso de micobactéria. De tão raro que é. Mas aí depois a menina vai fazer a investigação, descobre que ela está imunodeprimida por alguma coisa, aí o foco já muda para imunodepressão, aí é outro problema, já até tira o problema do negócio. Quando ela fez, ela deu tipo um pouco uma queloide, ela já tinha tendência. Isso é verdade? Pode acontecer, sim. Pode acontecer. Geralmente queloide tem fatores genéticos, mas, mas o mais importante queloide é a região. Se você faz cirurgia, se você faz cirurgia aqui no externo, em cima da clavícula, sabe? Aqui, ó, são regiões que dá muito queloide. Para evitar a rejeição de ter que fazer esse processo, a gente tem que ter pagar pelo custo? Aí tem. Quando tem que trocar prótese. Geralmente as próteses, vocês têm garantia delas. Sabe? Você ganha outra prótese. Do mesmo tamanho. Porque na verdade elas ficam doidas para dar um probleminha. Ah, não, deu problema. Tem que trocar, vamos colocar uma maior. Né? Mas. Pós-operatório, tu acompanhas? Acompanho, é o seguinte, eu faço a rotina, até no livrinho está escrito aí, eu opero a menina no dia, vejo ela no primeiro dia de pós-operatório. Depois a menina vai uma vez por semana no consultório para trocar os curativos com as meninas da enfermagem. Aí depois com 30 dias aí eu a vejo de novo e passo uma pomada para poder fazer uma massagem na cicatriz. E aí depois eu marco para ela voltar com 3 meses comigo de novo para eu poder ver como é que está e fazer as fotos do pós-operatório. Né? Mas sempre quando tem qualquer tipo de problema, eu falo o seguinte, no primeiro dia de pós-operatório eu falo com as meninas assim, olha, você operou comigo, bem, você não tem direito de nada, você não tem direito de mais nada, você não tem direito de achar nada, de preocupar com nada, quem acha e quem preocupa agora sou eu, não acha que é assim mesmo, não acha que é bobagem, não acha que vai me incomodar, pega o telefone e me liga, se for 3 horas da manhã, deixa que eu te xingo, pelo amor de Deus, menino, vai dormir que 3 horas da manhã com uma bobagem dessa. Porque às vezes você está achando que é uma bobagem e é muito importante para mim. Às vezes vocês estão achando que estão morrendo e é uma bobagem para mim. Você entendeu? Então eu falo, pode me ligar, eu dou e-mail, Facebook, WhatsApp, invenção desse WhatsApp, para que isso? Agora, não sei para que, foi culpa dela aqui que me fez instalar esse trem. Agora não tem sossego mais, o dia inteiro meu WhatsApp tocando. É? Os pontos são absorvidos, não tem que tirar ponto, é só trocar os curativos mesmo. Não, nesse tempo a gente só mantém o microporo por cima, sabe, só trocando o microporo. E aí depois de 30 dias que começa a passar um creme. É uma conhecida minha, fez a cirurgia de aumento há um mês, mais ou menos. E na primeira semana ela colocou abaixo do músculo. Atrás do músculo. Ela falou que estava sentindo muita pressão, ficou pressionando muito durante uma semana. Só que depois ela não comentou mais nada porque eu não a vi. Essa pressão, ela continua? Não, geralmente essa pressão é exatamente isso. As meninas acham que até que é o sutiã que está apertado. Mas não é o sutiã que está apertado, é a pele que está apertada, o músculo que está apertado, né? Até ceder, né, o músculo dar uma relaxada, a pessoa fica meio sentindo essa pressão mesmo, sabe? Essa pressão no peito. Nesse caso aí, eles falam também, né, de cabelo. Depois da cirurgia, interessante tomar muito colágeno. Esqueça de colágeno, não é verdade? Não. É, às vezes pode tomar nica, que é bom para não ficar roxo, mas não, essa é só paciência mesmo. Hoje é. Ótima pergunta. Ótima pergunta. Isso é importantíssimo, de estria. Perguntando sobre estria. Tá. Espero que eu vou te falar aí. Pexia. Não, mas não tem outra solução, depois eu vou te falar. Deixa eu falar uma coisa importante, que é o negócio de estria. Estria é o seguinte, primeira coisa, estria não tem tratamento, tá? Até hoje não tem tratamento. Estria não tem tratamento. Eu não acredito, quem falou de carboxoterapia, eu, né? Pois é, então às vezes tem, não existe um tratamento assim, fala que estria some. Não existe. Então eu falo o seguinte, a gente sabe que quanto mais nova a menina, maior a chance de dar estria.
E quanto maior estica a pele, maior a chance da estria. Então você pega todas as meninas de 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 anos que engravidou, ou que engordou demais, ou que cresceu demais, tem estria. Gisele Bündchen tem estria no bumbum. Toda menina alta tem uma estriazinha ou outra no bumbum, porque cresce na adolescência. Você entendeu? A menina, às vezes, que cresce a mama muito grande, muito rápida na adolescência, dá estria. Então, a época de dar estria é a adolescência, nessa fase. Né? Nessa fase. Quando a menina, quando é muito nova, então eu sempre, quando a menina é muito nova, eu tento fazer, eu falo para ela, coloca uma prótese menor. Se você colocar uma prótese pequena, daqui 3 meses arrepender e quiser colocar maior, você pode colocar uma maior. Se você colocar uma prótese grande da estria, você pode me processar, você pode mandar me matar, mas você vai morrer com estria. Entendeu? Então, e não tem como a gente pegar um pedacinho da pele e mandar para exame para saber se vai dar estria ou não vai dar. Você vai jogar, é caro coroa. E aí é outra indicação de colocar atrás do músculo. Porque quando põe a prótese atrás da glândula, a pele estica rápido. Quando põe a prótese atrás do músculo, existe uma reação do músculo ao trauma cirúrgico, ele contrai. Aí ele vai relaxando com o tempo, ele vai expandindo com o tempo. As meninas, quando põem a prótese atrás da glândula, 3 meses depois reclama que a mama diminuiu. E as meninas, quando põem a prótese atrás do músculo, 3 meses fica mais satisfeita, porque o músculo relaxa, parece que ganha mais forma, fica mais macia. A intensidade da dor tem a ver com a questão do músculo, não? Tem a ver. Tem a ver tanto com a tensão do músculo quanto o tamanho da prótese. Né? Então, eu operei essas meninas. Como é que chama esse negócio de dançar no. Polidense. É. Uma menina, nossa, menina super forte. Ela fazia esse negócio de pole dance, sabe? Nossa senhora, ela, nos 2 primeiros dias, ela falou assim, Léo do céu, o que é isso? E aí eu passei um tantão de remédio para ela, dei um ponto controlador, mas a queixa dela foi muito maior do que uma pessoa, né? E depende muito também do tanto que vai o tamanho da prótese, né? Porque às vezes a menina quer colocar uma prótese muito grande, cada dia mais estão querendo maior. Fala assim, fato de ser músico ou não? Atrás do músculo, a glândula? Tem. Atrás do músculo, né? Atrás do músculo dói muito mais do que atrás da glândula. Atrás da glândula é ridículo, sabe? Atrás da glândula, quem já amamentou, a sensação, a queixa que a menina tem é aquela sensação de quando acorda de madrugada com os peitos grandes, pesados. Nossa senhora, traz esse menino para esvaziar esse peito aqui. É, porque a queixa é aquela, não sabe se é dor, se é peso, um trem esquisito. Atrás da glândula é um sentimento, essa coisa esquisita que as meninas queixam. Já atrás do músculo, não, realmente tem dor. Eu ouvi dizer que atrás do músculo tem o risco da prótese rodar ou sair? Não, nenhum, não tem, não. Quem pratica exercício? Não sai, não tem jeito. Deixa eu te dizer, não tem jeito, sabe? O organismo, quando você põe a prótese, ele forma uma cicatriz ao redor da prótese. Você pode ganhar um soco na mama, você pode forçar, não tem jeito. A prótese não sai dessa cicatriz, não sai lá de dentro, não tem jeito, sabe? É, o que pode, às vezes, acontecer é que a prótese anatômica rodar e mudar a forma, entendeu? Sabe? Mas não tem jeito. Às vezes pode acontecer, por exemplo, de dar uma cicatriz aqui, empurrar a prótese para cima, ter que reposicionar um pouco mais baixo, mas dela sair do lugar não tem perigo. Então, Léo, a sua cirurgia é feita em algum hospital? Ótima pergunta. Isso é muito importante. Olha, eu faço parte do corpo clínico do Mater Dei, do Mater Teresa, do Life Center, do Vila da Serra. Tá? Posso operar em qualquer hospital. Tá? Eu, tanto no Mater Dei, no Mater Teresa, tanto faz. Cirurgia plástica, geralmente, o que os médicos têm de tirar de ambiente hospitalar? Vamos imaginar que eu vou te operar lá no Mater Dei. Né? A sua vizinha de apartamento está tratando de pneumonia, a vizinha da frente de infecção de urina. A mesma enfermeira que vai te dar medicamento para todas é que passa no seu apartamento. Então, existe uma quantidade de germe hospitalar girando maior no hospital. Mas, para você querer operar, a primeira coisa que você tem que olhar, que às vezes o pessoal fala que é clínica, né? A primeira coisa que você tem que olhar é se no hospital tem alvará hospitalar. Para você operar numa clínica, você pode até chamar de clínica, mas ela tem que ter alvará de funcionamento hospitalar da prefeitura. Porque para você ter um alvará hospitalar hoje da prefeitura, para cada uma sala de cirurgia, você tem que ter 2 leitos de CTI, que a gente chama de RPA, tem que ter banco de sangue, você tem que ter uma geladeira para guardar sangue, a geladeira tem que ser
ficar ligado na tomada, você medir de 2 em 2 horas a temperatura, mesmo ela vazia, porque você não vai usar sangue nunca, sabe? E, tem que ter convênio com Hemominas, tem que ter convênio com hospitais de alta complexidade. Gente, é uma burocracia tão grande, você entendeu? Então, e aí é outra coisa que te dá uma segurança. Você vai operar numa clínica, pode chamar de clínica, mas tem alvará hospitalar? Tem alvará hospitalar. Eu tenho o meu consultório e nós construímos um hospital dia. Nós construímos um hospital dia agora recente. Eu fico na maior mitidez com o meu hospital, porque é modelo. Muito chique, tá muito legal. Eu adoro quando tem a família que tem médico, mãe médico, irmão médico, para ir assistir a cirurgia. Eu adoro isso. Se você tiver algum parente médico, por favor, convida eles para assistir. Eles ficam impressionados com o bloco cirúrgico, ficam impressionados com a estrutura, entendeu? E isso vira propaganda depois até para o hospital. Sabe? Nesse hospital, mas posso operar no Mater Dei, no Mater Eze, no Life Center, no Vila da Serra, para mim no Hospital Belvedere. Mas aí é o mesmo valor, no caso da... Aí, não, aí muda, a parte hospitalar muda, sabe? A parte hospitalar muda, mas não muda muito não, viu? É pouca coisa, sabe? Eu acho que não muda tanto não. O Mater Dei muda muito. No Mater Dei muda muito, como o Mater Dei é bem mais caro e ele exige que você compre a prótese deles. Você não pode comprar prótese de outros. Você tem que comprar a prótese dele. Mas na sua clínica você tem todo o aparato. Tem tudo, tem tudo. Não, meu alvará lá é hospitalar. Se você vê lá, você fica de cara. Não, que é isso? Nossa Senhora. Uma amiga minha, ela fez. E ficou meio enrugadinho nessa região que fez essa apexia, não é? Isso. Ficou meio enrugadinho a pele. E eu achei muito feio. Mas às vezes, pois é, mas às vezes ficou enrugadinho por causa de cicatriz. É só corrigir, faz correção, entendeu? Deixa eu te contar uma coisa. Cirurgia plástica é igual pintar um quadro, sabe? Você fez a cirurgia, aí você olha, não tá legal, faz um retoque de novo, entendeu? E você pode fazer alguns retoquezinhos, porque às vezes pode acontecer de não ficar de primeira no início. Não é o caso de prótese de mama, que geralmente... Por isso que eu falo que quando eu ganhar na Mega Sena, não tem que dar tempo de eu jogar ainda. Que eu só vou colocar silicone, porque silicone não tem conversa. Sabe? Que é só. Sabe? As outras cirurgias sempre tem um detalhezinho. Ah, porque fica cicatriz, porque não ficou tanto do jeito que eu queria. A lipo, a menina queixa também, esse lado ficou um pouquinho maior que o outro. Sempre tem umas queixas. Você falou que sua esposa engravidou 6 meses. 6 meses depois. Existe algum tempo assim, mais ou menos recomendado? Eu já tive cliente que engravidou 1 mês depois. Um mês depois, sabe? Não tem, né? Mas pelo amor de Deus, né, gente? É rasgar dinheiro, né? É rasgar dinheiro. Se tá programando de ganhar menino, não opera não, espera um pouco, entendeu? E se operar, dobra o cuidado para não engravidar. Porque quando põe a prótese, muda muito a alteração hormonal da mãe. Às vezes a menina fica sem menstruar, passa uma vez sem menstruar, às vezes fica um tempo maior menstruando, por causa da compressão da glândula mamária, muda a alteração hormonal, então pode mudar um pouco o ciclo. Então tem que tomar um cuidado maior. Gente, gente, olha, muito obrigado de vocês estarem aqui. Vai continuar. E no livro que vocês estão aí, tem o meu celular, tem os meus e-mails. Fiquem super à vontade comigo. Pode me adicionar no Facebook, me chamar no WhatsApp. Às vezes eu não respondo na hora, mas eu sempre respondo, sabe? E eu falo que cirurgia plástica é capricho sim, é capricho. Já tá todo mundo inventando moda, ninguém precisa fazer essa cirurgia, entendeu? Então, por ser capricho, vocês não podem ter dúvidas, não pode ter dúvida, tem que perguntar mesmo.